Ele tá atirando em alguém aqui que eu vou subir aqui, aqui na direita, ó. Subir aqui na direita. Tá aqui na minha frente. Nossa, estourei ele. Tem um aqui, ó. Vai, filho, puxa! Que bosta, véi. Caraca, Luquinha, aí você me. Chupe no. O push. Nossa, o negócio não vai, mano. Chupe na parede. Aí você me fudeu. Porque. Eles estão aí com você? Não, o outro morreu já. Morreu ou o cara tá ressando? Não, já morreu. Ele tá aqui em cima de mim, onde exatamente onde eu tô, ele tá em cima de mim. Tá no meu lado, passou na minha frente, aqui ó. Ó, aqui ó. Tô vendo. Aqui ó. Mete bala aí, senão ele. Ali, ele tá ali atrás, atrás da árvore. Pula! Caraca, que arma é essa? Tá te puxando. Ah, mano. Que porra de arma era que ele tava, que tava fazendo aquele barulho? Ah, deixa eu ver aqui. Não dá pra ver. Ah, é DMR. É DMR. Eu não sei porque ele tá se achando, hein, cara, tão bom assim, não. Ele tava sem nada, quase. Foda que eu usei o negócio pra grudar a parede e ele não grudou. Não tinha feito esse cara não era bom, não. Falei pra você não ir na frente sozinho. Ah, pegou de primeira, mano. Ah, ele tomou, vai tomar. Os caras vão tirar nele. Tomou dano de queda. Cavalheira Royale. Caramba, o céu tá ficando cinzaço. Tomara que chupa mal foda. Hoje tem corrida, né? Hoje tem classificação. Inclusive, quando der 3 horas, eu vou almoçar. E aí eu vou assistir a Fórmula um pouquinho. Essa arma aí que você tá usando, que eles estão matando. Mas a minha não faz barulho. A dele tava fazendo outro tipo de barulho. Não, mas é que você tava longe, né? Não, eu tava longe, mas tava fazendo outro barulho. Então fazia esse barulho. Pá! Pá! É o barulho, Rodrigo, que você tava longe. Né? Marca tudo aí. Eu sei lá, marca aí. Não sei aonde tem lugar bom ainda. Cidade da Sorte, vamos ver. Só que a gente tem que cair um pouquinho antes, né? Uhum. Tô gostando, o jogo tá leve, tá fluido, não tá travando. Ah, isso tá, mas. Ó, tá vendo a ilha que a gente sai? Tá ali do lado esquerdo, direito, ó. Vai morrer de novo, você vai ficar com isso. Por quê? Porque você tá com skin viciado. Olha quanto paraquedas tem aqui. Tô vendo nenhum. Ah, tô vendo agora. Caralho. Vou cair nessa casa aqui, ó. Eu entrei nessa aqui, ó. Achei uma M4. Outra M4. Bandagem. Começou. Mas não é comigo. Nem comigo. Achei SMG. Tem um com você? Não. Tô me curando. Ó, tô usando um escudinho. Vim achar uma 12. Vamos lá, Epic. Me dá uma 12, por favor. Agora dá pra brincar. Tô indo pra sua direção. Beleza, cuidado com os caras que estão tirando. Tô com uma 12, uma metralhadora e. Na
Eu tô achando muito moitinha, mas nem vou usar. Anda agachado aqui na cidade. Vem agachado. Vem agachado comigo, Rodrigo. Tô indo. Já tô com essa. Vem aqui. Eles estão, deve estar muito ruim de vida. Caraca, vou ter que quebrar aqui. Se você ver, você me avisa que eu tô com a bombinha de dança. É, eles usando esse chup aí, né? Ou é você? Rodrigo, você passou de mim, mano. Aqui, ó. Vem pra aqui, cá. Aqui, ó. Aqui. Não, tá aqui comigo. Tá aqui, ó. Tem um aqui do meu lado, ó. Tá aqui, ó, em cima, isso. Tá aqui em cima da gente, ó. Não, não taca a bomba, não. Você vai tacar em você mesmo aí. Pega a arma, Rodrigo. É melhor. Pega a arma. Sobe com tudo, com a 12. Ó, ali, ó. Ah, mano, foi os dois atirando em mim. Ei! Ah, que. Pô, não grudou na parede? Ah, não. Tô falando, mano, esse jogo tá bugado. Eu joguei o negócio também na parede e ele não grudou. Passou direto. Devia ter jogado a dança em vocês três, viu? Na hora que eu tava embaixo. Aqui atrás, mano. Vai, libera, bro. Quer cair na muvuca, né? Não sei se é muvuca, é? Não, os caras estão tudo indo na cidade porque os caras querem conhecer a cidade. Vou cair no maior prédio aqui. Qual? Aí vai. Tá aí no terceiro andar. SMG. Tô subindo aí. Derrubei um. Beleza. O outro tá aqui embaixo. Levei. Por favor, beleza. Caraca, mano. A única coisa que. Tem alguém aí? Derrubei. Já foi. A única coisa que eu encontrei ali foi o lança-granada. Eu tô com uma bazuca aqui na mão. E eu só tô com um tiro agora. Preciso achar cura. Bom, acho que a gente anda agachado, né? Quando a gente procura cura. Olha, eu achei um negócio que eu vou levar, viu? Acho que tem que levar esse aqui. Ai, acho que um ganho de mão. O que você acha que a gente tem que levar? Ó. Eu acho que a gente tem que levar uma arma de locomoção, obrigatoriamente, ou algo pra se proteger. Eu tô com as duas coisas aqui na mão agora. Tô com um negócio que cria uma construção em cima da gente, do nada.
E o chup-chup. Ou bolinha de impulso. A bolinha de choque azul mesmo. Aí você taca ela, mas não taca pra pular não. Taca só pra frente, sabe? Pra latinho, lá pra frente. Você poder andar rápido. Tem sanguinho ali onde eu marquei, Luquinha. Mas é qual sanguinho? É É vida? É sangue de cura de sangão, vida? sangão, sangão. Ah, tá, beleza. Tá bom. Eu achei uma cura. Achei escudo aqui. Tô levando por enquanto a bazuca aqui. Tem mais escudo aqui, ó. É pouquinho, mas. Cadê o sangão? Ó, se você quiser, ó. Ah, eu não vou levar porque eu tô levando outra 12 por enquanto. Tô levando a 12 automática. Que é a tática, né? Cadê o sangão? Tá lá dentro do negócio. Onde a gente tava ali. Você conseguiu levar todo mundo aqui, hein? Eu acho que sim. Perdi a bazuca, tô sem bazuca agora. Tô levando cura, construção e chup-chup. Beleza. Eu tô levando a granada, granadeira. Essa aí é de bomba, né? Ela não é. É, ó, tem mais sanguinho aqui, ó. Então, eu não tô achando esse negócio aqui. O Sei lá. grandão? Calma aí que eu vou aí. É. Vou aí curar com essas frutas aí mesmo. Aí tava ali mesmo onde você tava. Vou usar as frutas lá. Botei a primeira picareta do jogo pra jogar agora. Aqui, ó. Será que se destruir essa casa aqui? A gente tá na safe ainda não, né? Não. A gente vai ter que sair daqui a pouco. Vamos sair já. Se tiver de boa já de loot, meu loot tá bom já. Acho que dá pra dar os pulos aqui. É, eu não tenho só locomoção, mas. Tem um carrinho aí. Aqui. Liga esse rádio, pelo amor de Cristo. Tá desligado. Agora eu tava desligado já. Do nada deu um som mó alto aqui pra mim. Foda que esse Oxi. carrinho é aberto, hein? É. Mas ele anda rápido pra caramba. Quer lutear mais? A gente só pode lutear aqui, ó. Leva o carro mais perto. Aí. Cara, quem tiver sniper nessas partidas dá muita vantagem, velho. Ou se dá. Teve uma partida que eu peguei a sniper. Eu não sei onde os caras estão arrumando essas armas. Ah, é sorte, né? Teve um cara que tava com uma sniper que eu falei, caraca, mano, eu pensei que essa sniper não ia vir pra cá. Quando eu peguei ela, eu tava dando um tiro só e já era. Ah, impossível dar tiro de sniper. Ou disputar com o cara da sniper. Futebol tá embaixo de mim. Ó, essa arma é boa, hein? Tá aqui, ó. É melhor que a fama. Ó. Oh. Ah, essa fama que você tá é mesmo. Tem um baú aí em cima. Eu queria achar esse carro, mano. Ela é difícil de achar também. Aqui, ó, a locomoção. Vou deixar. É, isso aí. Isso aí a gente pode usar quando estiver jogando em trio, quarteto. Vai ali pra frente. Não precisa nem da locomoção, não precisa mais nem do carrinho. Tem outra locomoção aqui. Tem outra? Essa aqui tá. Essa tá cheia? Não, tá com 19. Tá mais melhor que a minha. É, a seta tá vindo aí atrás já. Sim. Oi, mano, acaba muito rápido a corrida. Eu achei que tá a mesma coisa. Acho que a gente tá tão acostumado com o negócio lá de ficar infinito que a gente se acostumou. Não, tá acabando rápido. Ó. Quando você pulava, ele não comia tanto igual tá comendo agora.
Eu vou dar uma olhada depois lá, o que, que o pessoal fala na internet. Opa, aí ó, escudão. Ô cacete. Caralho, a safe fechou lá no Araque, velho. Cara, a partida que eu tava com a Larissa tinha bastante pote na partida, hein. Outro escudinho. Só tinha um só. Dá uma luteada aqui na frente. Dá uma luteada aqui. O mapa é muito plano, né? É. Isso daqui é pra gente lembrar da... Meu videogame tá com tanta sede que tá dando 64 FPS. Pô, mas o jogo tá muito liso, mano, aqui. Isso é louco. Ó, eu tô com um negócio que faz isso aqui, ó. Ó, tem outro aqui, ó. Tá agachado. Pode ter alguém aqui. Eu tava aqui, não tava? Eu acho, que eu vou acho que eu vou pegar isso daqui, hein, no lugar da locomoção. Pode ser, pode ser. A gente joga junto aí e a gente tenta não se expor muito. Se der ruim, a gente usa isso aí, vaza. Caramba, fui seco, mano. Olha essa granada azul. Eu tô com roxo. Ah, demorou. Ah, o bunker. Acho que é melhor, né? É. Vou levar o bunker. Não, mas é o... Não é a mesma coisa? Ah, o outro faz uma torre, né? O bunker é o bunkerzinho que a gente já conhece. Que tão aqui, não é isso? É. Nossa, ele anda muito lento na água. Muito, ele gruda na água. Tem uma quest aqui. Acho que você já deve ter feito. Viu? Ah, é pra pegar o... Pegar o gnomo aí no meio. Caraca, mano. Não tem nada aqui. É o raiz mesmo, hein? Opa, ouvi tiro. Tá, fica. Marca aí. Nossa, aqui tá aberto pra caraca, hein, mano. Tá, eu vi um tiro aqui vindo da esquerda. Tá chovendo, chegou aqui até agora. Eu queria que chegasse. Eu tô de boa já, tô de boa. Tá ali, ó, pulando ali, ó. Tá vendo? Uma moitinha pulando. Agora eu consigo ver. Ah, tô vendo a moita. Nossa. Ele acha que ninguém viu, né? É. Quer rushar ou... Não, vamos ficar de boa aqui. Vamos esperar sempre fechar. São dois, ó. Eles pegaram... Eles pegaram a tirolesa ali. Tem um cara ali, ó. Tem um cara de sniper ali, ó. Eita porra, ó. Joguei o bunker. Nossa, caralho. Como é que ele me acertou? Ah, mano. Pega o negócio, Luque. Pega meu cartão e o negócio aí e foge. Peguei seu cartão, né? Pegou. O melhor lugar é aqui, ó. Aí na cidade não vai, não. Aí você tentando te acertar. Ué, com as armas que ele tá, eles não vão acertar tão fácil, não. Acho que eles encontraram alguém pra tretar ali. Se eles ficarem atirando daquele jeito, eles vão achar dele. Caraca, mano. Tinha dois caras ali. Eu pulei da sniper de um e tomei do outro. O bunkerzinho me salvou ali. Teria morrido. Leva o carrinho pra perto.
Nossa, que estranho ele. Aquele. É. Eu acho uma boa ideia de sair daqui. Eu acho que aquele cara da moita, aquela dupla da moita, foi lá. Beleza, eu preciso achar só uma locomoção de novo. Eu vou dar uma luteada aqui. Achei locomoção. Tá. O que você achou aí? Pode pegar. Não, eu tô com duas. Ah, então beleza. Tô com uma já. Só vou procurar o que tem uma cura mesmo. Só tem dois drops aqui na frente. Tô isso aqui, ó. Vem aqui. Tem dois drops ali na frente. Tá, usa isso aí. Não, o drop todo mundo vai pra lá, você sabe. Não, mas vamos logo lá. Porque aí a gente já pega as coisas que tem. Se não pegar, a gente fica de tocar ali. Queria jogar safe, queria garantir a vitória. Opa, tem cara aqui. Cadê? Derrubei. Pega o loot dele. Vou ter que levar essa SMG ali. Acho que eu vou levar o Kitão, mano. Vai ser melhor. Kitão ou atadura? Então. Ó, tá vindo outro aqui, ó, o coleguinha. Nas costas. Não, tá na frente aqui, ó. Aqui nas costas tem outro. Tá finalizando isso aí. Abrir o drop. Batei. Tem 150 aquele cara ali na frente. Era essa arma aí que você tava que o cara atirou em mim. É? Aonde? É uma atiradora normal. Eles rodaram pra cá, ó. Opa! Ah, é o mesmo cara. Ele tá tentando me acertar. Tá aqui, ó. Pra cima, não. Não, tô aqui em cima do morro pra ver se eu vejo. Tá vendo eles? Eles estão no 248. Eles estão atrás das árvores. Ali, ó. A luzinha, eu vi. Esquece. Vem, vamos tentar, velho. Vem, vamos dar a volta por trás aqui da montanha. Vambora. Não adianta não, Rodrigo. Vale a pena. É muito difícil. Acertei. 22. Tá, vambora. É, mas a gente tem que ir pra lá, né? Não, vamos dar a volta por trás aqui, ó, da montanha, ó. Sniper é muito difícil, mano. O cara mira. A gente mira, a gente fica parado por 10, 2 segundos, toma na cabeça. Eu acertei ele. É. Pode até derrubar ele, né? Cara, a época tinha que remover, não tinha que ter trazido a sniper. É que a sniper. Aquele dali que ele tava não era sniper. Era a arma que eu tô de vários tiros. Poxa, falou que o jogo não tá abrindo, eu acho que eu sei qual é o problema. Teve o pessoal falando que tive que atualizar o drive de vídeo. Putz. Ô Rocha, atualiza o drive de vídeo, vê se é isso. Aqueles caras lá, Luquinha, é os dois caras que me levaram. É? Com a roupa do biscoito lá, a biscoiteira lá. Menino. Isso, o que tava com o sniper lá no fundo. Beleza. É que eu não prestei atenção na primeira vez que a gente trombou com eles. Caraca, todo tá mundo de... todo mundo de duplinha, hein? Dá pra pegar tiro... aqui não? Não, quer vamos aqui, não? Pegar tirolesa aqui, ó. E lá pra cima. Ou pegar o drop ali. Vamos
caralho. Ah, me derrubou aqui, filha da mãe. Me matou. Ah, velho. Eu não vi o outro cara. Eu matei o outro. Não, eu não vi esse outro que me matou. Ele vai trazer o parceiro. Eu matei o parceiro dele. Você pegou meu cartão? Não. Pegou. Ele tava no seu pé. Peguei não. Meu cartão tá aqui. Nem dá pra. Vamos lá. Até dá pra pegar. Mas não acho que não tem lugar pra trazer. Tá aqui na minha frente. Tá vendo? Tá na sua esquerda. Acho que eu vou ter que vazar. Vai dar não pra troca com eles. Só vou ver se eles vão me achar. Voa lá, pega meu cartão e vem correndo. Lá deve ter loot lá. Porque um cara não vai trazer, vai pegar todos os loot lá. Vamos lá, missão impossível. Ó. Ah, trouxeram o parceiro ali, vai. Nossa, ele vai tomar um balaço dali. Pode ter certeza. Os caras devem estar voando ali pra cima. Eles vieram pra trás de mim. Já ouvi. Foda, né? Não, não era pra fazer isso, mas tudo bem. E se eu tô de costas pros caras? Tem nada. Pega outro globo. Isso. O que é isso aí? Sei lá. Não. Agora sim. Putz, só tem um lugar pra trazer. Aqui, ó. Ah, eu não queria andar assim. É, fora da safe, né? É. 3 equipes. Tá, perfeito, eles estão se matando já. 3 equipes, né? Tem um solo. Eu. É, você. Tá, vou tentar. Ali, ó. Tá. Na sua esquerda ali. Fica aí. Olha lá, pularam pra cima das casinhas. Eu vi. A safe não tá maluca igual na última temporada. Não tem ninguém na sua. É, aqui na minha traseira não tem mesmo ninguém. Eu queria ir pra lá, mas as chances deles me verem Ó, eles estão lá em cima pulando. Eu acho que o melhor é eu esperar o que vai acontecer nessa briga. Mataram dois. É, vamos lá, vai. Olha lá, se mostrou a frente. Vai pro lado mais alto aí. Cai em cima, que eles estão vindo. Você acerta eles no ar. Você acerta eles no ar. Pior. Não, você acertava eles no ar. Ele vai trazer o parceiro. Vou tentar. Tá trazendo. Boa! O que eu falei? O que eu falei que ele ia fazer? O que eu falei? O que eu falei? O que eu falei, Rodrigo? O que eu falei, Rodrigo? Sobe essa porra aí agora.